Olá, seja bem-vindo ao Diário da Cidadania. Hoje nós vamos falar sobre um assunto muito interessante, que é as situações em que se necessita do representante fiscal e nas situações em que é dispensado o representante fiscal para a feitura do NIF. Se você acha que sabe tudo sobre esse assunto, fique aqui conosco, depois comente lá embaixo se você já sabia dessas informações ou se teve alguma novidade para você. É muito comum, quando nós falamos sobre a obtenção do NIF, nós lembrarmos que muitas pessoas, principalmente os estrangeiros, necessitam de um representante fiscal para obter o número de identificação fiscal, o NIF, junto à Autoridade Tributária Aduaneira de Portugal, junto às finanças. Mas não é somente essa situação em que o NIF ele requer que você tenha uma representação fiscal. Temos aqui imagens do Portal das Comunidades Portuguesas, falando sobre a atribuição do número de identificação fiscal, que é o NIF, né? E aqui sobre o pedido de atribuição do número de identificação fiscal. Eu trago essa página, esse site, para vocês, porque nós primeiramente temos que lembrar que não são todos os cidadãos portugueses que têm NIF, certo? Muitos cidadãos que obtém a nacionalidade portuguesa através dos sistemas consulares, né, ou após o seu nascimento, não estavam aqui em Portugal ou nunca viveram aqui em Portugal quando fizeram o requerimento para obter a nacionalidade portuguesa, muitos desses cidadãos nem sequer chegaram a ter o NIF e podem vir até a falecer sem ter o NIF. Então, o NIF não é um documento que é obrigatório para o cidadão português ter. Ele pode vir a ter se ele tiver uma relação fiscal com Portugal, certo? Em que sentido? Em viver em Portugal, trabalhar em Portugal, buscar o seu sustento em Portugal, ser residente fiscal em Portugal, eventualmente, todas essas situações podem obrigá-lo a ter um NIF. Mas, se porventura um cidadão português obteve a nacionalidade portuguesa no estrangeiro, né, e nunca chegou a fazer um número de identificação fiscal, ele poderá, inclusive, ter um cartão cidadão que não vai ter a informação do NIF. Até certo tempo atrás, né, os documentos de identidade, os bilhetes de identidade portugueses, por exemplo, não vinham com o NIF nessas situações, né? E depois, quando ele vem a viver em Portugal, poderá, sim, ir fazer um número de identificação fiscal sem a necessidade de um representante fiscal nas finanças. Lembrando que esta informação é para os cidadãos portugueses. Quando nós falamos de outros cidadãos europeus, italianos, franceses, alemães, que venham a residir em Portugal ou que necessitem fazer o número de identificação fiscal porque prestam serviços em Portugal, mesmo que residam em outro país da comunidade europeia, não tem também a necessidade de apresentar um representante fiscal se vivem dentro da União Europeia. Perfeito? Agora, situações onde é necessário ter uma representação fiscal para se obter um NIF. Quando é um cidadão estrangeiro, de estado terceiro, ou um cidadão português, ou um cidadão europeu que não viva nem na Europa, nem em Portugal, que a residência atual seja num país terceiro, por exemplo, Brasil, Angola, um país que não faz parte da comunidade europeia. Nessa situação, é necessário apresentar um representante fiscal que vai ser a pessoa de ligação, o elo de ligação entre a autoridade tributária e esse cidadão, certo? E também nas situações em que os cidadãos que são residentes fiscais em Portugal, que já têm o seu NIF em Portugal, planejem se ausentar do país por mais de 183 dias ou por mais de um ano ou até de forma definitiva, e nessa situação precisarão deixar, sim, um representante fiscal aqui em Portugal para que a autoridade tributária aduaneira venha comunicar através de carta eventuais dívidas, eventuais problemas fiscais ou eventuais alterações que venham a ocorrer na legislação e que ela necessite lhe avisar. Será tudo isso comunicado ao representante
fiscal. Tá ok? Então, via de regra, quando você é cidadão português, não significa que você vai ter um NIF atribuído. Você pode vir a ter um NIF atribuído sem a necessidade de um representante fiscal. O cidadão europeu, a mesma situação, pode vir a ter um NIF atribuído sem a necessidade de um representante fiscal. A única exceção é para quem? Para o cidadão estrangeiro que não seja residente em Portugal e que necessite de obter uma identificação fiscal por alguma situação eventual, pode ser porque vai prestar um serviço aqui, por exemplo, né? Ou porque vai adquirir um bem aqui, por exemplo, abrir uma conta bancária em Portugal, por exemplo, nessa situação precisará, sim, de um representante fiscal. Lembrando que em qualquer um destes casos, se a pessoa já vive em Portugal, tem a residência fiscal em Portugal, mas planeja sair do país e não retornar num período breve, certo? Sair até de forma definitiva, aí sim precisará indicar um representante fiscal para eventuais comunicações das finanças chegarem até sim. Tá bem? Então, para mais informações como essa, acesse www.diariodacidadania.com. Desejamos a todos muita força e boa sorte. E aqui embaixo está meu Instagram, para caso você queira conversar comigo. Valeu! O que você acaba de assistir tem caráter educativo e informativo. Compõe-se de uma avaliação genérica e simplificada. Agora, se você quer saber de fato como as coisas são, você vai ter que ler.